Olha o somzão aí que eu vou botar na estrada zona aí, ó. Aí, coisa linda aí. Tá na estradinha aí, ó. Só pra não curtir o som aí, ó. Tamanho dos módulos aí, ó. Paredão mesmo. Esse paredão aí, ó. Vou instalar na estradazinha aí, ó. Pra fumê, botar esse somzão aí, ó. Vai ficar show. Olha, ó. Curta esse somzinho aí, ó. Olha, ó. Somzão aí instalado aí na estrada zona aí. Fazer a festa lá no interior. Na praia de Boa Viagem, Recife, Pernambuco. Lá em Recife, Pernambuco. Vou dançar lá à vontade lá com as jovens lá, as adolescentes lá. Tal. Vai ser festa doidada. Lá em Recife, Pernambuco. Eu vou levar a estradazinha lá pra passear lá. Ver se eu consigo uma gatinha aí pra curtir aí a praia de Boa Viagem, lá em Recife. Melhor praia do Brasil é a praia de Boa Viagem em Recife. Fazer a última história aqui na minha estradazinha. Está pronto aqui. Vou indo agora. Somzão, panela. Acabou de terminar o serviço aí, eu vou embora agora para casa com a minha estrada zona aqui. Ficou show, viu? E agora, aí ó, feito com garantia de 3 anos aqui na lojona aqui, viu? É Neautos veículo, viu pessoal? Ficou show aí, viu? Vai direto pra internet aqui, lá pro meio do mundo aqui. O início de tudo aqui, ó. Aqui vai ser o seguinte, vai começar a fazer o serviço aqui, olha só, aqui. Tá vendo? Já botando fumê na estradinha aí, ó. A estradinha só a cera aí. Aí o somzão aí, vou botar nela aí, ó. Desse aí, ó. Só o tamanho do módulo do somzão aí, como é que é, ó. Aí a estrada zona vai ficar show de bola aí, viu? Ficar na estrada, olha, ó, fumezão aí, ó, na estrada aí, ó. Na frente tudo, vai ficar bonitona agora. A estrada zona vai ficar show de bola. Fumezão agora, vai ficar show. Vai ficar show de bola agora. Traz tudo.